Tranque para trancar tudo estranho. E a de baixo, a minha vez de cima, tem a casa dela agora. Em vez de ali acima, vai assim. Tem só de ouro. Nada. E eu tenho que fazer isso. Sim, eu tenho que fazer um serviço, né? Eu não peguei com ele, tio. Cara, não dá esse mandado lá, perdeu 4 vezes a chave, assim. Então ele para de fazer a chave, ou senão eu quero. O cara não deu novo na porta de fora, não tem jeito, você pode apagar os miolos e a porta de casa. Vai saber onde é que o cara perde. Sabe que hoje em dia, alarme lá dispara 40 vezes por dia, 30 minutos. Alarme, merda, menina, não foi. Portanto, 250% de tudo. Eu sou enviado, só me posso. Fala de geladeira, cadeira, mesa. Não veio? Não veio?